Olá, meu povo, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos ao meu canal. E, gente, o vídeo de hoje, sabe aquela calça que eu comprei por 78 centavos? Isso mesmo, eu comprei uma calça por 78 centavos, mostrei ela nesse último vídeo da Shein que eu fiz. E eu vou mostrar a vocês como você faz para comprar uma peça e levar a segunda com 99% de desconto. Lembrando que as duas peças podem ser uma diferente da outra, não precisa ser peças iguais, tá certo? Então, muito bom, não é isso? Quer conferir? Vem comigo! Eu vou explicar, dar uma explicação a vocês de como funciona e depois eu vou lá no aplicativo mostrar na prática bem direitinho, tá certo? E essa promoção é a promoção Leve 2 e Pague 1 da Shein. Digamos que você compra uma peça por 100 reais, então você pode escolher, você vai escolher outra peça, digamos que no valor de 100 reais também. Essa segunda peça que você escolheu, podendo ser diferente ou não, pode ser as duas peças iguais ou diferente. Você vai pagar apenas um real nessa segunda peça. Então, minha gente, é maravilhoso, né? Mas digamos que você escolheu uma peça de 80 reais. Quanto você vai pagar? Então, você vai ter 99% na segunda peça. Então, você vai pagar 80 centavos nessa segunda peça. Que foi o que aconteceu comigo. Eu paguei apenas 78 centavos na minha segunda calça. Então, essa é uma promoção maravilhosa. Tem muitos produtos. Tem mais de 3 mil produtos disponíveis, minha gente. Então, são muitas peças. Dá pra você encontrar ali algo que você goste. E essa promoção ficou bem maravilhosa, né? Com 99% de desconto na segunda peça. Então, dá pra aproveitar. Agora, eu vou no aplicativo mostrar a vocês na prática como... Desculpa. Na prática, mostrar a vocês como funciona. Então, vamos lá. Então, meu povo, eu já estou com uma peça aqui da promoção no meu carrinho. Lembrando que essa promoção não são para todos os itens, tá certo? São em peças selecionadas. Ó, como vocês podem ver aqui, compre dois itens e aproveite 99% em um deles. Pronto, essa que eu coloquei no carrinho faz parte da promoção e eu vou deixar o link da promoção na descrição do vídeo. Você já vai direto para as peças que estão nessa promoção. Então, eu vou clicar aqui para escolher outra peça. Ó, eu vou escolher essa peça aqui aleatória aqui, só para mostrar a vocês. Ó, como vocês podem ver, é uma calça que custa R$133,90. Eu vou adicionar ela no carrinho. Vamos agora pro carrinho, né? Pra gente ver como ficou. Olha, essa calça aqui de baixo, ó, vocês lembram que o desconto ficou na peça de menor valor, que foi essa calça aqui, que custava R$101,90, ó. Ela tá saindo por R$1,02. Aí, no caso, você vai pagar R$133,90, que é o valor da peça de maior valor. Você vai pagar cheio esse valor, mais R$1,02. Então, nessas duas peças, você vai pagar R$134,92. Então, é bem fácil, né, minha gente? Não tem erro, você escolhe as duas peças... E no carrinho mesmo ele já dá o desconto. Você não precisa fazer mais nada. Você só precisa escolher as suas duas peças, ó. Corre para aproveitar essa promoção maravilhosa, né? Quem não gosta de comprar uma peça e levar outra com 99% de desconto? Muita gente ainda não sabe dessa promoção, então já compartilha esse vídeo aí com suas amigas, passando essa informação que é maravilhosa. E deixa aí nos comentários, vou aproveitar essa promoção maravilhosa, porque realmente é uma ótima promoção, né, meu povo?
Então, meu povo, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. E se você ainda não é inscrito no meu canal e puder se inscrever para me ajudar, eu ficarei muito agradecida. Se inscreve, deixa seu like, comenta, faz sua pergunta, deixa aí nos comentários. Eu adoro interagir com vocês. Então, qualquer dúvida, qualquer pergunta, deixa aí nos comentários que eu estarei respondendo vocês com todo carinho, tá certo? Um beijo e até o próximo vídeo.